Só falta escalar mais um pouco. Ori deve estar perto. O segundinho. Hackearam o cardápio digital e botaram umas mensagens obscenas sobre o colega, Sr. Blevins. Esse é o projeto geológico mais avançado da humanidade. Eu peço de novo, assim como pedi inúmeras vezes. Fale comigo. O que mais você quer que eu faça? Nada. Não há prece que te alcance. Nenhuma marca que rompa os seus laços. Não posso te ajudar se não falar. Um sussurro que seja. Algo que me ajude. Como chegou aqui? O caminho foi selado pela própria voz. Eu usei um desses. Posso te mostrar? Sim, faça isso. Por favor. Espera aí, peguei isso aqui tudo, né? Twitter. É o mesmo. Fazer a luz voltar à fonte. Lá vem. De onde a luz está vindo, que eu não sei. Thank you.
Ai, me complica a minha vida toda. Só vai pra ali. Pra cá. Sucedido. Contenções ignoradas. Tem alguém aí? Olha. Olha, eu preciso. Missão não autorizada. Retornando à programação. Olha, por favor. Transmissão encerrada. Conseguiu recuperar a voz dela. Você ouviu o chamado da voz convocando minha presença do tambor do trovão. Ela conseguiu se livrar dos laços do Daemon por um momento, por causa do que você fez. Quem é você? E o que você quer? Eu sou Eloy, Nauto que me enviou. Ele disse que precisa da minha ajuda. E ele estava certo. É que você... é uma revelação. Agora tenho certeza que a voz ainda vive. Pode ser que juntas encontremos um jeito de libertá-la. Não vamos nos precipitar. Vim até aqui para obter respostas e até agora não consegui nada. Você é que parece ser a resposta. Mas é claro, contarei tudo o que sei. Deixa eu ver se entendi. Ouvimos duas vozes. Uma você chama de voz, capturada, sei lá como, pelo que vocês chamam de Daemon. Seja lá o que esse Daemon for, tem a ver com as máquinas e por que elas ficaram mais perigosas. Quero saber como. Tanto a voz quanto o Daemon estão em uma montanha, Tambor do Trovão. Então, vamos até lá descobrir do que se trata? Não dá. Tambor do Trovão é perigoso mais do que imagina. O Daemon tomou pra si. E também... Harata, que não permitiria. Ele é o chefe e controla a passagem para a montanha. E é impossível convencer ele. Acho que precisam de um novo chefe. Ha! Com certeza o Eira que vai adorar essa ideia. Você é caçadora, certo? E aposto que não é qualquer uma. Não é impossível. Mesmo para uma forasteira. E Arata, que não recusaria o desafio se você fosse conhecida no Erak. Espera, eu? Desafiar Aratak? Eu não quero ser chefe de nada, muito menos de uns Banuki que não me querem. Mas você quer ir ao Tambor do Trovão, não quer? Você ouviu a voz. Ela está sofrendo, atormentada pelo Daemon.
Ela deseja ser livre. É provável que, ao ser liberta dos seus laços, ela possa fornecer as respostas que procura. Não acredito que eu vou engolir essa. Tá. O que eu preciso fazer? Chame a atenção do Eric para mostrar que é digna do desafio. Vença nos campos de caça. Elimine os bandidos no corte. Ou fale com minha amiga Sekuli. Ajude ela. E todos vão te notar. Faça o que puder. Quando for a hora de jogar sua lança aos pés do Arata, que estarei lá para apoiar você. Até lá, estou aqui para responder as suas perguntas sobre o desafio. Ah, e mais uma coisa. Na caixa, logo ali, tem uma arma, igual a minha. É sua. Talvez seja útil para você. Mas essa lança aqui... Oxinha de que papa, pai. Aí eu não tô acreditando nisso.
É, tá complicando. Corrida de fogo. Todos os invernos de uma só vez. Vamos ali, né? Atalho para descer.
Cadê as fogueiras de jogo, velho? É no 2, no 2. Garra fria. Tenho que estar preparada. Guardiã, Ouria disse que devo competir nas provas aqui. Ela disse? Ela nunca enviou alguém pra cá. E qual é o seu motivo pra treinar? Eu pergunto isso pra qualquer Banuki que tenta as provas. Eu vou desafiar Arataki pra me tornar chefe do Eraki dele. É melhor você começar, então. Sobre qual prova você quer mais informações, caçadora? A prova de controle testa sua habilidade de controlar o poder do lança-raios. Só os mais sábios entendem as armas xamânicas. E só os melhores conseguem usá-las. Se estiver pronta, vá para a corda e enfrente o desafio. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir descendo. Elimine prova com lança de raios. O que que é?
Cadê a missão fracassada, velho? Pois tente de novo. Mais garra e velocidade. A prova de controle testa sua habilidade de controlar o poder do lança-raios. Só os mais sábios entendem as armas xamânicas. E só os... Começa depois que você descer. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode... Olha, pronto. Estou entendendo. As derrotas. Olha isso aqui no YouTube, que tá sem condições. Mas é uma prova de controle. What's up, não? Uai, pelo que eu vi, tem que ser atirando. A prova de só os... Use a corda ainda. Bicho chato, olha. Ah, não, já deu um. Thank you.
Muito bem. A prova só os... A conta ainda... Matar, velho. Me mata, jovem. Meu Deus, cara. Não sei se devia usar minhas armas aqui. Seria trapaça. Mano, como é que... fazer porque você pegou o terceiro lugar. Já chega pra você?
Mina é essa não, isso pô. É tudo quando quis. Bati o tempo de um campeão. Vou deixar pra atirar no campo de caça. Voltou pra tentar. A prova de controle testa sua sol. Chega de treino. O treino é cansativo. Os melhores caça. A prova ofensiva. As máquinas serão li... Só então. A prova ofensiva desafia um caçador a aguentar a variação do fluxo de combate. As máquinas serão liberadas nas arenas em etapas. Só então conseguirá derrotar todas elas sem perder sua vida. Começa depois que você descer por aquela corda. Ainda é preciso botar as máquinas de volta nas arenas. Aí pode ir... Ainda tô contando, caçadora. A prova ofensiva desafia um caçador a aguentar a variação do... As máquinas serão liberadas nas arenas em... Só então conseguirá derrotar todas elas sem perder sua... Se eu tiver que provar minhas habilidades nessas provas, devo fazer de forma justa. Thank you.
Malditas provas. A primeira Essa é a prova mais perigosa que há em Gelodes. Apesar de nem todos passarem, só sendo chefe você pode tentar. Essa é a prova. Chega de provas. Voltar é sempre. Ah, mano, eu já vou vir cá e fazer isso aqui. É a fogueira aqui que tem que ser acendida. Ela voltará. Ela nunca falha. Mas se falhar, então sou eu quem arremessa lanças mais longe. E eu sou quem escala gelo mais rápido. Este foi... O que seus caçadores estão fazendo tão longe? Nós somos Dentes Brancos. Viemos da queixada de Banur para testar quem pretende andar conosco. Um teste? Naqueles campos de caça? Não. É uma provação. Sobreviver na geleira da Rota Feada como nossos ancestrais. A temporada foi dura. Duas ainda não voltaram. Esperaremos e abençoaremos seus esforços. Depois partiremos. Não vão nem procurar suas caçadoras que sumiram? Um dia. Em alguns meses, a água do degelo costuma trazer os corpos. Inacreditável. Se houver uma chance de estarem vivas, eu irei procurá-las. Mesmo que estejam vivas, elas não aceitarão sua ajuda, forasteira. Para nós, sobreviver é sagrado. Em mais nada se pode confiar. Veremos. Barriga da mulher toda cheia de linha. A sobrevivência é sagrada. E largam Saudação. Gente pra morrer. Nós estaremos prontas. Que todos os bandidos... Thank you.
bem? Eu tô aqui. Que o Xamã mencionou. Uma descida e tanto. E nada natural também. Talvez eu não esteja sozinha. Aqui, uma das aves de metal. Alguma coisa foi arrancada daqui. Talvez eu possa achar outra dessas máquinas voadoras. Largar alguma coisa. Só preciso subir. Se eu movesse um pouquinho aquela máquina voadora. Talvez tenha um jeito de trazer aquela máquina voadora pra cá. Melhor vasculhar a área com o meu foco. Não foi um imóvel, afinal. Agora posso atravessar. Ali está a trava da porta. Preciso configurar ela. Se aqueles técnicos folgados acham que eu vou deixar eles entrarem aqui e ferrarem com a rotina dos drones... Eles subestimaram bastante o meu senso. Será que o foco detecta algo? Não pedi um monte de câmeras voadoras. Eu quero segurança, não vigilância. E segurança significa armas. Juro por Deus, não vou ser eu quem vai apagar o fogo se ou quando um ato de terrorismo profanar essas instalações. Ninguém mais tocou nessa máquina desde que foi isolada. Meu Deus.
Mas meu foco veja alguma coisa. Não deve ser difícil de tirar. Vou mostrar pro xamã quando voltar pro limiar da Odd. Lazarento. Quero dizer que isso vai melhorar minha lança. Passariam de um probleminha sem seu líder e aquela arma dele. Os Bamuk sobrevivem e prevalecem. Meu povo vem contando histórias de seus feitos e façanhas. Parece que você tem um interesse especial pelo nosso canto nevado forasteiro. Sim. E ao que parece, esse é o único jeito de conhecer tudo. Isso é um desafio. Pelo Erak. Você? Isso só pode ser piada. Não é piada, Aratak. Entendi. A forasteira é sua marionete. E com você apoiando ela, não tenho escolha senão aceitar. Esperava mais de você, irmã. Foi você quem me proibiu de ir ao tambor do trovão, irmão. Irmão e irmã? Isso é um pouco mais complicado do que eu pensei. Não, é simples. Você vai me encontrar em vultos de gelo. E eu vou pôr um fim nessa brincadeira. Eu também acho. Por que não me disse que você e Aratak são irmãos? Achei que não precisaria. Estou surpresa que Aratak falou disso para uma estranha. Ele deve estar furioso. Nem sempre tenho tato com... pessoas? Eu prefiro a companhia dos espíritos. Ou nenhuma. Não queria que você pensasse que nossa jornada é uma briga de família. É bem mais importante que isso.
Uria, não se trata de parentescos. Quero saber o que tem no tambor do trovão. A voz, o Daemon. E qual a relação disso com as máquinas. Mas se vamos seguir em frente com isso, preciso que seja sincera comigo. Eu subestimei você. E Aratake. Não vou errar assim outra vez. Nos vemos nos vultos de gelo, então. Então, lá vou eu arriscar a vida para comandar um bando de caça Banuki. Quem nunca sonhou com isso? Vultos de gelo, aqui vou eu. Não importa se nossos dias ficaram piores. Caça. Será um custo. Ninguém caça com os bandos. Sinto que meu olho vai congelar se eu piscar. Melhor, eu tenho uma proposta para você. Como posso te ajudar, Garbrandt? Reze pela minha pobre sorte. Eu finalmente encontro Banuki dispostos a negociar. E aí, eles desaparecem. Três caçadores chegaram há alguns dias, sem provisões, equipamentos, nem faziam ideia de como coletar umas peças. Me pediram para ajudá-los na jornada. E você me conhece, Eloy. Sou sentimental. Aí, eu vendi fiado. E eles não pagaram? Bom, eles tentaram. Olha o que fizeram com esse coração de tirânico. Mas isso faz tempo. Tô começando a me preocupar com eles. Não sou cobradora, Burgrind. Se eu procurá-los, será para garantir que estejam bem. É claro, é claro. Fogo da Forja, me perdoe. Eu até gostei dos patetas. O aço fundido da juventude, coisa e tal. Mas, caso consiga encontrá-los, você poderia lembrá-los do nosso acordo? Uma garra de incinerante, um circuito de ardiloso e uma presa de bocarra. Se eles me trouxerem essas peças, a dívida pode ser esquecida. Só peço que cuide para eles não quebrarem tudo. Eu vou pensar. Da última vez que os vi, iam para o Nordeste. Lá tem boas máquinas para caçar. Se decidir que eles valem o trabalho, você pode procurar por eles lá. Parece que faz uma eternidade que Sekuri começou a brincar. Quando é que ela vai acabar? Pensando como ela vai ficar no final. Thank you.
desafio. Isso é o que você... Não se fala alto os segredos de um xamã. Isso é o que você me pediu para achar. Ponha isso na sua lança. Use para fixar. Isso. Por hora, terá mais, sem dúvida. Por que tá me ajudando? A luz azul tá sumindo. As canções das máquinas acabando. E o que o conclave faz? Eles sentam, eles cantam, eles observam. Já basta. Temos que lutar. E você... é uma guerreira. Nossa causa é a mesma. Não tenho certeza. Nem sei direito qual é a causa. Mas fico grata. Não precisa agradecer. Só agir. Agora posso fixar peças de modificação à minha lança. Que ótimo. Já vou começar a melhorar. Não me vê, não me vê. Quem que eu... Descendo rápido. Agora é só ficar longe deles.
uma estatueta pequena, você é bem intimidadora. Algo me diz que são os caçadores desaparecidos do Burgred. Alguém conhece um Ulceron em Limiar da Ódia chamado Burgrind? Meninos, aquele vigarista mandou uma ajudante buscar o que devem a ele. Não sou nenhuma ajudante. Burgrind me pediu para ajudar na coleta. Ou ainda querem vender lixo quebrado para ele? Lixo quebrado? Esse rebanho vai se mover logo. Não dá tempo de discutir. Se ela quer ajudar, a gente aceita. Tá bom. A gente já ia caçar essas máquinas. Se quer tanto ajudar, então vai na frente. Forasteira, quer falar sobre o nosso... Pronto. Até que vocês três são bons de briga. Obrigada, então. A gente não precisava de ajuda. Tava tudo certo sem você. Não foi isso que o Burgrind disse. Disse que tentaram fazê-lo aceitar um coração estilhaçado de tirânico. O quê? Isso é um exagero. Só estava quebrado em dois. Orkai, não temos tempo para isso. Vamos lá, meninos. Voltem para a caçada. Ainda faltam dois componentes do Burgrind. Por que a pressa? Queremos sair dessas terras assim que possível. Não diremos mais nada.
por que estão deixando o corte? Bom, é isso ou voltar para Banor. Deixar Onikut nos degolar. Pela luz azul, Urkai, que tal escrever toda a nossa história na neve para qualquer caçador ler? Nós tivemos uma discussão com o chefe do nosso Werak. Achávamos que outra pessoa deveria estar no comando. Ele discordou. Vimos que era hora de ir embora. Então, resolvemos viajar para o Solar. Consegui a garra de incinerante que o Burgrind pediu. Só falta o circuito de ardiloso e a presa de Bocarra. Por que você não guarda? Você vem com a gente na próxima caçada, afinal, não vem? Acho que alguém tem que afastar vocês da encrenca. Tá. Acho que vai ter que vir junto, então. Mas não pense que você é uma de nós. O Neves Vermelhas não tem vagas para novos membros. Neves Vermelhas? É disso que você quer chamar o nosso Werak? É, não. Não ficou bom, Tatai. Como se suas ideias fossem melhores. Você, vamos pro noroeste, rumo às ruínas perto do átrio vazio. Estaremos à espera. Parando por aqui que eu tô morrendo de sono. Eita.